Estamos aqui na Escola Magdalena Tagliaferro, exatamente no segundo ano B da turma vespertina aqui da Escola Magdalena Tagliaferro. Os alunos vão fazer uma ação contra a dengue aqui na região do setor 9 e a gente veio para pegar esses alunos de surpresa, viu? Boa tarde! Boa! Tá todo mundo pronto, porque daqui a pouquinho eles vão de casa em casa, de porta em porta, para falar sobre o mal que é a dengue. E olha só, eles vão entregar os cartãozinhos que eles fizeram, né? É bacana a ação que a escola está realizando, a Escola Magdalena Tagliaferro, que vai, juntamente com os alunos, fazer essa ação contra a dengue. E vamos falar com os alunos também, né? Depois a gente fala com a professora, calma aí. Qual que é o nome do seu nome? Juan. Juan, você tem quantos anos? 7. Juan, e você está aprendendo muito sobre a dengue? É uma coisa ruim, né? Que tem que cuidar, né? Sim. É? E o que, que a gente tem que fazer? É combater a dengue. É? Não pode deixar com a parada, né? Não. Não? E o que mais? Não pode deixar pneu com água. É? Tem que botar terra. É? Tá certo, parabéns. Tem mais um rapaz aqui, qual que é o seu nome? Carlos Fernando. Você tem quantos anos? 7. Carlos, a dengue é uma coisa ruim, né? Que sempre tem que cuidar, né? Sim. E você, o que, que você aprendeu? A dengue é muito, muito ruim e pica toda a família. É? E todo mundo fica doente, né? Sim. Mostra o seu cartaz que você vai entregar nas casas. Como é, que você fez aí pro pessoal ver, pro pessoal se cuidar? Uma casa, uh-huh. A caixa d'água sem tampa, uh-huh. E o menino tá aqui e o dengue tá vindo pra picar ele. É? Uhum. Rapaz, tá bom, parabéns, viu? Vamos conversar com uma moça, tá aqui, ó. Qual que é o seu nome? Mariane. Mariane, você tem quantos anos? 7. 7 anos? Sim. E o que, que você aprendeu sobre a dengue? Que a gente não pode deixar a garrafinha aberta, caixa d'água sem a tampa. É? Que o mosquito da dengue é muito perigoso. E as garrafas tem que virar para baixo, né? Sim. É? E o seu cartazinho? Dá a volta aí, meu cinegrafista. Pode vir aqui, não tem problema não. Vamos mostrar bem de pertinho esse cartaz aqui. Mostra pra gente, abre pro pessoal de casa ver o seu cartaz. O que, que você desenhou aí? Eu desenhei uma família tá curando a dengue. Uhum. E uma caixa de água e um mosquito estão indo picar. É? Sim. Aí você vai entregar na casa? Sim. Tá certo. Parabéns, viu? Todas as criançadas que estão aqui, elas vão sair daqui a pouquinho, né? A gente vai acompanhar. E vão entregar os cartazes que elas mesmas fizeram para as casas. Vou falar com a professora da sala, a professora da turma. Você pode se levantar para a gente rapidão? Para ficar melhor para o cinegrafista, que o cinegrafista não aguenta abaixar e nem o repórter. Qual que é o nome da senhora? Teronilza. Teronilza. Queria que você falasse para a gente dessa ação que está sendo realizada. Vamos um pouquinho mais para cá, vamos se ajeitando. É uma ação muito importante realizada juntamente com os alunos, né? Trazendo essa conscientização contra a dengue, né? É importante, porque nesse período que eu falo com eles sempre, que é o final do ano para o início do ano, chove muito e durante essa chuva os mosquitinhos gostam de água doce, como nós gostamos, mas só que é parada. Então eles sabem que o mosquitinho vai lá na água parada e o que, que o mosquitinho faz? Bota o ovinho. E depois, o que, que o mosquitinho faz? Aí. Então é bom a gente estar conscientizando as crianças, que muitas vezes as famílias passam despercebidas, porque a gente pensa que nunca acontece com a gente, né? Mas, e realmente é muito preocupante, porque tem vários casos aqui já no nosso município de Ariquemes acontecendo. Então, trabalhando com eles estão tão se ligados que eles, tudo que eles veem, vê se está o pneu, já descobriram que tem areia, eles não podem ver uma garrafinha que eles falam, prof, está aberta. E assim, eles vão crescer conscientizando que tem que cuidar do meio ambiente e da nossa saúde. Professora, e como é que surgiu a ideia deles entregar os próprios cartazes que eles fizeram para as casas? Porque eles fizeram uma frase, que eles vão visitar as famílias, uhum. E eles vão ler a frase para você depois. Surgiu de nós mesmos, porque nós somos uma equipe, né? As ideias vão surgindo, aí eu falei assim, que tal a gente visitar em torno da nossa escola... Uhum.
e perguntar se eles dão permissão para a gente ver realmente se eles estão cuidando do quintal. Muitas vezes eu cuido do meu quintal, mas o vizinho não cuida. Então, a redondeza da nossa escola, vamos ver como é que está, porque o mosquito ele voa e vem até aqui no nosso pátio da escola. E o que chama atenção é que cada um deles aqui vai levar isso para casa, vai falar papai, mamãe, tem que cuidar, porque é um mal, né, que infelizmente assola a nossa cidade, né? Com certeza. É um mal que muito preocupante, que é, realmente a gente não se preocupa. Mas todo ano acontece a mesma coisa, né? Mas a gente trabalha de forma com as crianças para que elas cresçam conscientizando que elas têm que mudar o contexto social onde elas vivem. Se ela mudar o contexto, evita muitas coisas. Eu espero que essa geração seja uma geração que se preocupa mais com o meio ambiente e com a saúde. E as crianças também fizeram alguns versos que eles vão ler para a gente vai escolher algumas para poder ler. Qual que é o seu nome? Mayra. Mayra, você tem quantos anos? 7. E qual que é o seu verso? Não deixe a água parada no seu quintal, você não receberá visita do mosquito da dengue. É, e a dengue ela é ruim, né? Sim. E eu ganhei um folder também, gente. Olha só que coisa bonita. O folder que ela fez pra gente, pro canal 35. Lá a gente sempre cuida também, né, na TV. A gente sempre olha pra ver se tem alguma tampinha, alguma coisa acumulando água, porque a gente tem que cuidar também, né? Muito obrigado pelo seu folder. De nada. Tá certo. Você quer perguntar pra ele se ele cuida bem do quintal, não? O que você quer perguntar pra mim? Fala pra mim. Cuida bem do quintal? Cuido. Eu também tenho um pequenininho desse tamanho assim, ele é bem melhorzinho que você. E a gente sempre cuida do quintal pra não ter mosquito. Sim. Tem que cuidar, né? Sim. Tá certo. Meu cinegrafista, vamos até lá que tem uma caracterizada aqui pra poder conscientizar o pessoal que tá em casa. Fica em pé, meu amor. Fica em pé pra gente mostrar pra você, mostrar pro pessoal de casa como é que você tá. Você é um mosquito da dengue hoje? Sim. Qual que é o seu nome? Heloísa. Heloísa, o que você aprendeu hoje aqui? Hoje eu aprendi que não pode deixar a água do quintal parada e tem que virar as garrafas. É, a dengue faz muito mal para as pessoas, né? Sim. É. E você gostou da sua fantasia? Sim, eu amei. É? Quem fez para você? A professora. É? E ela escolheu você para você vestir? Foi. Foi? E você gostou? Gostei. Aí você vai ajudar todo mundo agora a falar pro pessoal de casa para cuidar do mosquito da dengue, né? Sim, é. Tem que cuidar muito bem do nosso corpo e cuidar do nosso quintal. É. E o papai e a mamãe, você vai falar para eles também cuidar do quintal? Sim. É? Tá certo. Parabéns, viu? Tá. Não, não, não.
Continuamos acompanhando todo o preparo aqui desse grande momento que vai acontecer aqui na Escola Magdalena Tagliaferro, onde os alunos irão visitar as residências para o combate da dengue. E a segunda turma que também vai participar é o quarto ano aqui da Escola Magdalena. E olha só, a criançada já está toda preparada para poder fazer o combate da dengue. A gente vai entrevistar eles também, claro. Qual que é o seu nome? Maxon Júnior. Quantos anos? 10. 10 anos. E fala pra gente, é importante combater a dengue, né? Sim. É? O que acontece se você não combater a dengue? Hã? O que acontece quando você não combate a dengue? Não sei. Não sabe? Você não fica doente quando o mosquito te pica? É? Sim. Tem que cuidar, não tem? Sim. Tá certo. E você, qual que é o seu nome? Daniel Diogo Almeida Ribeiro. Nome grande, rapaz. Você viu Daniel de... Como é que é? Daniel Diogo Almeida Ribeiro. Daniel Almeida Diogo Ribeiro? Não. Ei. Daniel Diogo Almeida Ribeiro. Ah, eu só inverti. Quantos anos você tem? 9. 9 anos? Uhum. Tá pronto pra ajudar o pessoal? Sim. Tá certo. E você, tá gostando de estudar aqui? Sim. É? Vai ajudar em casa também a combater a dengue? Sim. Tá certo. Parabéns, viu? Vamos falar com as meninas também. Oi, qual é o seu nome? Celine. Como? Celine. Celine? Tem quantos anos? 9. 9 anos? E tá preparada? Sim. É? Tá animada? Sim. É? Tá certo. E você, qual é o seu nome? Maria Eduarda. Quantos anos? 10. 10 anos. Tá preparada também? Tô. É? Vai, tá gostando de participar? Tô. Vai ajudar o pessoal? Vou. Tá certo. E olha, o pessoal tá todo mundo preparado, viu? Porque daqui a pouquinho eles vão visitar de casa em casa, vão ajudar também os alunos do segundo ano. E tá aqui a professora dessa turma. Boa tarde, qual é o nome da senhora? Marlizete. Marlizete, como é que é comandar essa galerinha toda? Ai, gente, é tranquilo. É? É. Tá todo mundo preparado, né, pra combater preparado. A dengue? Preparado. Eles disseram que não sabem, mas eles sabem muita coisa, assim, sobre a dengue. É, não, com certeza. É que no momento da entrevista a gente sabe, a gente entende. É, né? Ele tava falando assim, o coração dele disparou. É. Mas é isso, né, todo mundo preparado, todo mundo pronto. E é importante essa conscientização que vocês estão realizando, né? Pra todo mundo ir visitar de casa em casa e ajudar também no combate à dengue. É, né? E eles mesmos, né, já sabem como se prevenir contra a dengue, né? Uhum. E já tá, uns deles já passaram por isso, né? Uhum. Os sintomas da dengue. Sim. Que tá muito grande os focos, né? E a doença em si. Tá certo. E agora é só diversão, né? Só diversão. Tá, um passeio aqui na rua. Parabéns. Obrigada. É.